Contagem regressiva, Kires. Só até quarta o juro caiu a zero. Cozinha Itatiaia, 5 peças em 10 vezes sem juros de R$88 mensais. Refrigerador duas portas em 10 vezes sem juros de R$78 mensais. Forno elétrico 38 litros em 10 vezes sem juros de R$19 mensais. Contagem regressiva, Kires. Só até quarta o juro caiu a zero.